Gente, resolvi fazer o macarrão com almôndega hoje, sábado. Amanhã nunca se sabe. Deu vontade, eu faço mesmo. E assim, sempre foi assim na minha vida. Deu vontade, eu vou lá e faço. Coisa boa, lógico, né? Mas geralmente é assim. É 99% na minha vida o que eu quis. Claro que tem interferências externas, mas o que eu quero fazer eu faço, eu vou lá e faço. Então é simples, comprei a almôndega pronta, e o macarrão, e molho, e só. Vamos papar, gente? Eu tô engolindo e a barriga tá roncando.